Com essa chuvinha e frio, para esquentar, vou fazer uma sopa de polentina. Aqui eu tenho 180 gramas de coxa de frango sem osso, tenho 120 gramas de polentina, duas folhas de couve e cheiro verde. Vou começar cortando a couve. Vou dobrar aqui para ficar mais fácil para cortar. Vamos cortar essa couve fininha. Vou colocar uma espiral tigelinha. Vamos cortar o cheiro verde. Cortei todo o meu cheiro verde. Tá passando aqui tigelinha. Agora vou cortar meu frango sobre coxa sem osso, cortar assim, pedaços pequenos. Vou cortar a metade da cabeça do céu. E aqui estou com todos os meus ingredientes para a minha sopa de polentina. Vou colocar meia colher de banho. Aqui é opcional, quem quiser usar o óleo, tanto faz. Eu gosto de banha porque eu uso só banho aqui em casa, mas não tem problema, pode usar outra coisa. Vou colocar a cebola para fritar. Vou colocar a carne. Selada que está um pouco. Colocar a metade de um caldo quinoa.
Temperei a gosto, coloco o que quiser, uma ponta de alçapão, alho desidratado com cebolinha desidratada e orégano e pimenta, e uma pitada de sal. Eu vou deixar essa carne fritar aqui um pouco. O frango já está pronto. Ele ficou aqui 20 minutos. Ele já cozinhou com a própria água que soltou dele. Agora eu vou acrescentar 500 ml de água. Vou colocar a polentina. Vou deixar ela cozinhar. Olha a chuva que está lá fora. Está chovendo bastante. Eu coloquei mais 50 ml de água. Agora vou acrescentar tudo. Agora o cheiro verde. Está pronta nossa sopa de polentina. Olha como ela ficou. Assim ficou minha sopa. Deus abençoe.